Aí, rapaziada, pra quem aí que quer saber como é que é pilotar um R15, se ela é boa de mobilidade, eu, recém-habilitado, tô com a moto apenas um mês, já deixei cair, mas hoje nós tá com nós tá só na brincadeira, família. Aí, ó. Ó. Cara, que moto leve, moto gostosa de andar, viu? Linda. Valeu, pessoal, valeu. Ai, calica.